ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Carreta carregada de compensado tomba na manhã de hoje no Distrito Industrial e prejudica o trânsito. Investigações preliminares apontam para a carga mal acomodada que pode ter causado o tombamento. Índices de criminalidade diminuem na Zona Leste. Hoje, durante entrega de distrito policial, o governador anuncia a implantação do Ronda no bairro no interior. Inicia por Humaitá. E depois iremos para Parintins, Itacoatiara, Iranduba. Brincadeira antiga e novas regras. Empinar papagaio usando cerol em locais públicos pode ser proibido na capital. Rio Negro sobe 9 centímetros em 24 horas. Pesquisa revela que 65% dos alunos do quinto ano do Amazonas estão com os estudos atrasados. E ainda pesquisar antes de comprar o material escolar pode gerar uma economia de até 40%. O Jornal em Tempo desta terça-feira já começou. Olá. Uma carreta carregada de compensados tombou na manhã de hoje no Distrito Industrial. O trânsito ficou complicado na área. Por causa do acidente, a Avenida Guaruba foi interditada. Está fechado aqui na rotatória da Gillette, no começo lá da BR-319, na entrada para o Abiuranã. Um guindaste de grande capacidade foi acionado para retirar o veículo. O acidente foi por volta de 8h30 da manhã, quando o motorista da carreta manobrava para sair da rotatória. Investigações preliminares apontam para a carga mal acomodada que pode ter causado o tombamento. Devido a essas obras aqui no distrito, né? O nosso carro ele veio em baixa velocidade e devido à carga, provavelmente que está dentro, ter tombado aí dentro, levou o cavalo com a carreta junto. No container havia 28 toneladas de compensado. O motorista da carreta foi atendido por uma equipe do SAMU e liberado. A área do acidente passa por obras, mas segundo testemunhas, não há ligação entre o tombamento da carreta e os reparos que são feitos na avenida. O plano diretor de Manaus deve ir a plenário na semana que vem. As emendas sugeridas já foram aprovadas nas comissões da Câmara. A discussão está quase no fim. Na semana que vem, o plano diretor da cidade vai ser levado a plenário. É ele que vai estabelecer regras para o desenvolvimento urbano dos próximos anos. A principal polêmica é quanto ao tamanho dos prédios. Hoje, só podem ser construídos em Manaus prédios com até 18 andares. Alguns vereadores querem aprovar uma emenda que permite construções com até 25 andares. Já houve, né, a votação no seio da Comissão Especial de Revisão ao Plano Diretor, né? A proposta ela foi aprovada por 11 a 1 a votação. Este geógrafo diz que a mudança pode trazer riscos para a cidade. A ventilação não corre e se formam bolhas, ilhas de calor na cidade. Você pode, por exemplo, ter diferença de temperatura de uma zona rural para uma zona urbana de até 10 graus. A proposta ainda pode ser retirada da pauta, mas até lá vai ser motivo de muitos debates. A construção civil é a favor de grandes prédios. Alguns parlamentares defendem que o governo precisa primeiro melhorar a expansão horizontal para depois pensar em verticalizar a cidade. Agora uma notícia para os concurseiros de plantão. As inscrições para vários certames terminam essa semana, não é mesmo, Catiane? Boa tarde. Marcela, boa tarde. Olha, é isso mesmo. Inclusive, um desses certames, as inscrições já encerram hoje, que é a do Instituto Federal do Amazonas, o IFAM, com 530 vagas, tanto para o interior quanto também aqui para a capital. As provas devem ser realizadas em janeiro. E olha, para o ano que vem, muitos concursos. A SUFRAMA deve estar lançando o edital
para dezembro agora, com 243 vagas para nível superior e médio. A Suzan também vai lançar concurso, hein? São 11.600 vagas para a área administrativa e também a área de saúde. E hoje foi lançado o edital no Diário Oficial da União do concurso do IBGE. E quem vai dar mais detalhes para a gente sobre esse certame é o supervisor do IBGE aqui no Amazonas, Adjalma Nogueira. Muito boa tarde. Vamos falar do número de vagas e também dos salários. Isso é importante para os concurseiros. Sim, é importante. O IBGE abriu hoje o processo seletivo para contrato temporário para 164 vagas em todo o estado do Amazonas. E o salário é de R$ 1.020, mais vantagens como o ticket de alimentação, como auxílio transporte, férias, 13º. As vagas estão distribuídas principalmente em Manaus e mais 10 municípios do interior do Amazonas, onde o IBGE possui agências de coleta. Esse contrato é de até 2 anos para serviço temporário e nós estamos aceitando inscrições no site da Sesgran Rio. Muito obrigada pelas informações. Então, os concurseiros aqui do Amazonas vão ter muitas opções aí para o ano que vem. Marcela, volto com você. Obrigada, Catiane. Depois do intervalo, duas mulheres são presas acusadas de assaltar e esfaquear um taxista em Manaus. E mais, Rio Negro sobe 9 centímetros em 24 horas. A gente volta já.